Na realidade, a gente considera o palhaço, antes da figura, considera um arquétipo do humano. Então, como arquétipo, na história da humanidade, ele sempre existiu, né? E se manifestou, dependendo do momento histórico, de formas variadas. A figura do palhaço, ela remonta a muitos anos atrás, né? Na verdade, na época medieval ainda. Já se tinham as figuras engraçadas, vamos dizer assim, na corte. E com isso, ao longo do tempo, vai se ganhando uma característica específica, um lugar específico. E aí o palhaço surge dentro do contexto do circo, né? Mas antigamente, na corte já existia os chamados bobos da corte, que eram mais ou menos uma figura de palhaço, mais alerquinal, né? A figura do Arlequim. Na Idade Média, os bobos da corte, os jograis. Aí no Renascimento, a comédia dell'arte, o Arlequim, não sei o quê. No final do século XVIII, que é aí que surge o advento do circo, que vai começar a gerar aquilo que se formou como a imagem do palhaço que a gente tem. Parece que é uma coisa pontual isso, mas na realidade, quando a gente vai estudando um pouquinho mais a história, existe um tráfico de influência, né? De como o bufão, o bobo da corte, vai influenciar na criação das companhias da comédia dell'arte, depois como os dois servos da comédia dell'arte, o Arlequim e o Brighella, os dois anes, né? Como chamam, eles vão começar a influenciar o que vai surgindo como uma imagem do palhaço, né? Se a gente pega no Brasil, né, o primeiro palhaço negro do Brasil, o Benjamin de Oliveira, no final do século XIX, início do século XX, como que o fazer dele influenciou o que veio a ser a imagem do palhaço, o palhaço no Brasil, não é? Então, na realidade, existe um pano de fundo que é comum e existe a forma de manifestar esse pano de fundo, que aí vai se adequar a culturas, né? Você vai ver manifestação do arquétipo do palhaço em culturas indígenas. Aqui no Brasil mesmo tem os Rochuais, lá do Tocantins, que tem uma figura que é considerado como é o palhaço, só que dentro de uma outra via. E aí ele vai procurar, até por uma questão também de manutenção da sobrevivência, os possíveis espaços onde ele pode fazer a sua arte e garantir a sua sobrevivência, e vai gerando essa bifurcação. O Augusto e o Branco são duas figuras que também foram se formando. Hoje, a figura do palhaço, como a gente conhece, ele está mais vinculado à imagem do Augusto, mas que são, de certa forma, um pouco representações do sistema, da sociedade, né? O Branco é o patrão, via de regra, e o Augusto é como se fosse o empregado. O Branco é autoritário, ele é muito, entre aspas, dono da verdade dele. E o Augusto é o ingênuo, o paspalhão, o meio estúpido, né? Aquele que, ah, meu Deus, né? As coisas mais absurdas. Mas só que quando entra em contato, em choque, às vezes até, muitas vezes isso pode se inverter. E aí também mostra essa ambiguidade da sociedade e a ridicularidade também dessas posições, dessas condições, né? Mas a imagem do palhaço como a gente tem hoje, o palhaço de cara branca, pintado, o nariz vermelho mesmo, essa coisa toda, ele joga a gente um pouquinho mais
para o Augusto, o palhaço meio maltrapilho, aquela coisa da roupa que não serve, o sapatão, né, como se fosse uma coisa que não é minha, mas que eu bem emprestado, uma calça grande, não sei o quê, é tudo que também está ligado um pouco à própria falta de dinheiro, a uma certa mendicância, né, estudando um pouquinho mais a história, você vai ver que teve um momento que tinha um vínculo muito grande com a parte da população que era mais lascada. E aí essa identificação, né? Entendeu? E sempre subvertendo um pouquinho a ordem das coisas, né? Por uma esperteza, por alguma estratégia, muda a lógica, né? Bom, o João Grilo, do Alto da Compadecida, para quem conhece, é um empregado, né? E está sempre tentando dar um jeitinho de garantir o seu pão de cada dia, de se dar bem aqui, né? Que é a mesma lógica dos arlequins, dos briguelas, né, que tinham pantalone, que era meio que o patrão deles, e não sei o que, que estava sempre nessa lógica de tentar subverter essas ordens preconcebidas. Né? Rapaz, agora é o seguinte. É o seguinte o quê? Eu vou te ensinar a conquistar uma dama. Me ensinar a conquistar e tu sabe conquistar? Rapaz, eu sou o maior conquistador. Furico Brasil, rapaz. Ah, então o maior conquistador de todos os tempos. Eu quero ver como é. Vamos. Tá vendo? Pronto. Olha igual galã agora. Faz igual aquela... Galã. Galã. Olhar de galã. Isso, olha pra ela. E olhei. E olhei. Vai galã, senta e se apresenta. Eu sento e me apresento? Senta e se apresenta. Então eu vou galã, Isso. Eu sento e me apresento. Posso? Isso, pera aí que a cadeira tava suja, rapaz. Isso, rapaz. Vai de... O palhaço, eu acho que eu definiria o palhaço como... A personificação da alegria, a personificação do riso. Apesar do palhaço também ter a possibilidade de ser triste, né? Porque também existe beleza, também existe poesia na tristeza. Mas o palhaço, ele é isso, ele é aquela figura que chega num local, ele sobe num palco, num picadeiro, e ele transforma a vida daquelas pessoas que estão ali assistindo para melhor, né? Um momento de sorriso, um momento de descontração. E o estado de palhaço, muito interessante sua pergunta, nunca tinha... olhado o palhaço como um estado, né? Mas é isso, é um estado de espírito, na verdade. Porque costumamos dizer o seguinte, o palhaço ele não se constrói, não é como um outro personagem que o ator pesquisa e tem todo um processo e monta o seu personagem, né? Constrói aquele personagem do nada. O palhaço somos nós, todo mundo tem um pouquinho de palhaço. Todo mundo tem um pouquinho de palhaço, então... Realmente é um estado de espírito, né? Você não se torna palhaço, você é palhaço. Então é ser. Eu vou fazer uma vez. É, faz uma vez. Vai você primeiro, depois eu vou. Ajeita o chapéu. Ajeita o chaspinel. E vai, ó. E vai. Ó. Cara do Alpatino, ó. Tá bom, vai. Bom dia, senhorita, tudo bem? Bom dia. Qual é o seu nome? Bianca. Bianca, muito bom, Bianca. Meu nome é Furico. Tudo bem com você? Tudo bem, com você? Tudo bom, tudo ótimo. Tá ótimo. Melhor agora, Bianca. Viu como é que é? E aí eu chego. Se apresenta. É assim que você vai fazer. Me apresento. Tá bom, tá bom. O palhaço, para mim, ele representa o interessante, o arquétipo, a vida, né? Porque o palhaço... Ele está ligado à vida o tempo inteiro do outro, o estar com o outro, o brincar com o outro. O palhaço, para mim, representa muita coisa. Representa um universo gigantesco que eu não sei nem te responder aqui de fato o que representa o palhaço. Né? Até porque no circo eu comecei muito novo como palhaço. O palhaço, para mim, representa vida. Vida, alegria, intimidade, respeito e amor. Todas essas palavras aí, uma salada. Para mim significa, uma pergunta bem profunda, né? Significa tudo. Na realidade, hoje se eu penso na dimensão do ser humano, de ser,
Eu acho que o palhaço é o viés que me dá a maior possibilidade de acessar uma dimensão mais ampla do meu ser. O palhaço, eu acho que ele representa um pouco de alegria, sabe? De perspectiva, de criatividade, de mundo que não é... Ele não tem um mundo certo. O mundo dele é incerto. Então, ele cria vários universos. E aí, ele pode escolher qualquer um dos universos para atuar. Então, ele tem uma gama muito vasta de trabalho. Eu acho que ser o palhaço é a coisa mais simples e, ao mesmo tempo, mais complexa do mundo. Porque, ao mesmo tempo que você tem um universo inteiro para você poder brincar, você tem que saber certinho o universo que você está entrando. Porque se você escolher o universo errado, né, a piada errada, o jeito errado de lidar, você estragou a imagem do palhaço para aquele paciente, você estragou a imagem do palhaço para aquela pessoa. Eu acho que quem tem medo de palhaço é porque teve a experiência errada com o palhaço. Pegou um palhaço que não soube entrar no universo certo, sabe? Escolheu o caminho errado para entrar. Então, acho que é isso. Ele representa alegria, ele representa criatividade. A figura do palhaço me acompanha desde a minha infância, toda a minha memória lúdica, né? Onde eu venho de uma cidade muito pequena e lá não tinha, na minha infância, não tinha televisão. A gente tinha, era circo ao vivo e a gente ali convivia com palhaços e com todos os personagens de circo, equilibristas, malabaristas e todo aquele universo circense. Depois eu comecei a conviver com palhaços, principalmente com o palhaço Chuchu e com o palhaço Bicudo, lá na Paraíba ainda, e essa convivência me despertou a criação de um palhaço. O palhaço, ele tem essa possibilidade, esse contato, ele realmente penetra a alma das pessoas. Porque o palhaço tem um olhar muito, muito, muito alegre, muito amoroso. Mais do que alegre, ele tem um olhar de amor com o outro, né? E é um pouco até o que falta na sociedade hoje em dia. Então, quando você tem esse olhar, o artista, né, o palhaço, em contato com o público, ele desperta alguma coisa diferente, alguma coisa que é necessidade das pessoas, esse olhar. E que deveria ser trabalhado por todos, né? E o palhaço realmente ele percebe as coisas. Porque não existe um texto pré-programado para o palhaço. Então ele precisa perceber, ele precisa olhar a pessoa. Então ele precisa reparar as características da pessoa, a maneira como a pessoa se move, às vezes. A gente vê artistas de rua, palhaços também, que fazem outras linhas do palhaço, como... os homens sombra, os mímicos, que também são uma variante do palhaço, tá? Nesse mundo. E eles têm essa percepção muito aguçada, né? Não só com o olhar, mas também o físico, o imitar, o fazer a mímica, a pantomima, né? Que a gente chama. Então, assim, é muito importante esse olhar. E as pessoas sentem falta disso. Outro dia, eu dando aula, eu fiz um exercício que era simplesmente as pessoas se olharem nos olhos e fazerem uma dinâmica. E no final, a maioria disse o seguinte: nossa, eu fiz uma coisa hoje que há muito tempo eu não fazia, que é olhar nos olhos das pessoas. Aquilo me chamou a atenção, porque eu tenho, não sei, por ter essa vertente artística, a gente trabalha sempre olhando muito no olho da plateia, muito no olho de quem está no palco, para haver uma real comunicação, uma verdade na comunicação. Então, eu tenho esse hábito de falar com as pessoas olhando nos olhos.
E aí eu tive uma percepção muito, muito interessante, que eu falei, nossa, as pessoas não se olham. Porque a gente sempre fala do toque, né? Outra coisa que o palhaço não tem o pudor, do toque. Então ele toca, ele abraça, ele beija, ele faz, ele é humano. Ele não tem essa barreira que nos impede, ah, eu não vou tocar o outro porque sei lá, né, o que ele vai pensar. Não, o palhaço faz. Ele toca, ele abraça, ele pega na mão, ele dá beijo na bochecha, beijo na testa. Então ele se olha. E as pessoas hoje em dia não estão só com essa barreira do toque, do tato. Elas estão com a barreira do olhar também, elas não se olham. Então eu acho que quando tem esse olhar do palhaço, como eu falei, é um olhar amoroso, realmente há uma transformação, né? O olhar, né, que a gente pode tentar pensar o olhar mais do que o literal, né, do olhar, né, é essa sensibilidade, essa percepção. Tem gente que fala essa escuta, não é? É o que dá a maior possibilidade de acesso, não só com o público, mas com aquele momento específico, não é? Esse livro que eu terminei de ler, esse doutor fala, né? Doutor que é um palhaço baiano, uma parte do espetáculo é a materialidade. A materialidade significa o que ele já é. Mas ali, pensando em arte, para mim, no meu ponto de vista, é uma parte do processo artístico, porque a arte, no meu ponto de vista, ela só se justifica ou ela se torna plena quando tem um encontro. E todo encontro é novo. Eu faço um espetáculo de palhaço há 23 anos com a Renata, minha mulher. Poderia estar cansado de fazer, não quero mais fazer isso. E na realidade não me acontece isso, porque, bom, se é para adulto vai ser de um jeito, se é para criança vai ser de outro jeito, se é para criança pequenininha, né? Às vezes já fiz muita animação de festa, festa é para criança de 2 anos. Então se eu chego tocando, pô, eu vou chegar tocando mais baixo para tentar não assustar. Então, via de regra, esse olhar, essa escuta, é que vai dando a permissividade concomitante ao já o acontecimento, de eu ir percebendo os ajustes que eu vou ter que fazer, seja em tempo, no ritmo, né, na dimensão da coisa, em relação àquela plateia específica. E na realidade, é meio fundamental para o trabalho, eu acho que para o trabalho do teatro também, mas para o trabalho do palhaço isso é condição sine qua non. Se não tiver essa atenção, na realidade eu atropelo o acontecimento, aqui, porque é uma coisa aqui agora, é isso, né? E isso depende dessa relação também. Então, como você está me olhando, se você já está, eu chego, e você já está receptiva de um jeito, se você está muito travada, né? Eu chegar, eu já sei que, pô, não, a galera está meio desanimada, eu tenho que botar mais entusiasmo, né? Porque aí é como se, assim, no bom sentido, ganhar a plateia, ganhar a simpatia da plateia. A partir do momento que você sente que, tipo, estamos juntos nessa brincadeira, aí vira jogo e vira brincadeira mesmo. Todos nós, por mais experiência que tenhamos, a gente está passivo disso. É quando você está em cena e durante o tempo inteiro você sente assim que tem um descompasso, né, entre mim, entre o que eu estou fazendo e o público. A gente ainda não chegou num acordo. Isso é responsabilidade de quem está fazendo. Né? O palhaço dá, via de regra, ele dá mais essa flexibilidade, né? Porque mesmo eu tendo um roteiro, um caminho, ele me dá mais brecha. E mesmo que seja um roteiro muito amarradinho, eu não tenho muito espaço para de repente parar e vou fazer uma graça para você. Mas num campo de sutileza, é ali que gera que é o improviso. É porque se eu fosse só repetir, na realidade eu estava fazendo uma coisa morta. Na realidade, assim, a repetição ela é ou pode ser interessante a partir do momento em que eu sinto um fluxo de vida nela. E que depende dessa relação, do momento, de todas as circunstâncias. Né? Posso usar o exemplo de brincar com crianças muito tempo nos trabalhos sociais que a gente faz, no Bonfim, a gente percebia, por exemplo, estava a lua cheia, as crianças estavam numa euforia diferente.
Aí a gente começou a perceber, pô, de novo. Aí você vai vendo, pô, não é só uma coincidência, tem tanta coisa que interfere, né, que a gente não consegue medir nem tomar total consciência. É mais uma coisa pela sensibilidade, né, que passa por esse viés da sensibilidade. Alguma coisa você vai perceber, né? É criança, é adulto, é maior, é menor, é isso ou aquilo. Mas tem muita coisa que não entra no âmbito de consciência, né? Vai por uma outra via. Eu acho que a gente tem uma atuação, vamos dizer, eu chamo de atuação circense, né? E extra-cotidiana. Ela não tem essa parede da frente. Vocês não sentam na frente e ficam vendo aquele outro mundo acontecer. Não, fazemos parte de um mesmo mundo, onde a plateia, cada pessoa da plateia, ela é vista pelo palhaço. Não é só a plateia que está vendo a cena. Nós, aqui, da atuação, estamos vendo a plateia, estamos nos comunicando com a plateia, olho no olho, sem perder ninguém. Passei grande parte da minha infância no circo, né? Porque já vem um pouco da tradição da família do meu pai, né? Que já eram tradicionais de circo. Os meus avós já trabalhavam com circo, o meu pai trabalhou com circo a vida inteira, ainda trabalha, né? Então, eu tenho muito forte comigo essa vivência, essa coisa de viajar com o circo, de estar ali perto, de ver o palhaço, de ser palhaço. É bem forte, essa vertente é muito forte do lado da família do meu pai. Existe uma história muito interessante que meu pai já contou, que nós assistíamos sempre o espetáculo do circo, né? Nós éramos muito pequenos, eu e meu irmão, e o circo ele tinha um momento do intervalo para preparar a segunda parte do espetáculo, né? Senhoras e senhores, vamos dar um intervalo de tantos minutos para a preparação da segunda parte do espetáculo. E aí, um certo dia, teve esse intervalo e meu pai percebeu a plateia rindo. Poxa, por que quem está dentro do circo está rindo se está no intervalo? Ele foi vendo, eu e meu irmão estávamos tentando fazer os esquetes de palhaço. Normal, sem roupa, a gente com uma roupa normal. E ali ele começou a ensinar a gente, e ali me despertou uma coisa, um amor pelo palhaço, pelo circo, né? Tanto é que eu costumo contar que o meu maior castigo, quando eu fazia alguma coisa de errado, era meu pai não deixar eu trabalhar no espetáculo, né? Aquilo para mim era um martírio. Era um amor tão grande, é um amor tão grande por essa figura do palhaço, pelo trabalho de ator, que também vem a completar o meu trabalho de palhaço, e o trabalho de palhaço vem a completar o meu trabalho como ator, que também não trabalho todos os espetáculos como palhaço, né? Então é isso, esse foi o meu início. Lá pelos 4, 5 anos de idade, tem registros que eu já trabalhava profissionalmente no circo. Bom dia, Cirulita. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem? Como é que é seu nome? Bianca. Bianca, o nome dela é Bianca. Bonito, aí nome. Aí o Foi fala aquele negócio da área. Fala, tá. Cirulita, desde o primeiro momento que te vi, meu coração por ti apitou. Nas correntes do meu braço amarrei a égua do meu avô. Que é isso, rapaz? Que é isso? Isso? Que é... Barrou a égua do vô. Você falou isso ali, rapaz? É assim que faz, rapaz. Como é que é, então? Não é assim que faz. Existe uma lógica básica, que uma das primeiras coisas que o palhaço busca despertar é o riso. E é lógico que as consequências que o riso pode gerar nas pessoas que acessam esse tipo de atividade. Mas, de alguma forma, o que eu acho, para além do riso, como é um lugar onde a gente, como palhaço, se coloca numa situação de vulnerabilidade, de exposição radical do seu ser, é um pressuposto para ser palhaço, acaba que isso gera alguma provocação
na dimensão daqueles com os quais eu vou encontrar, né? De alguma forma, vai um pouco essa provocação, né? Talvez num âmbito inconsciente, mas e o ser que eu sou a partir dessa relação, dessa troca com o palhaço? Não é? Um pouquinho de forma sucinta, eu acho que um pouco isso. Eu acho que um dos motivos é porque ele traz alguma coisa de dimensão do humano, que é uma dimensão, alguma coisa que é da essência do humano, né? Uma necessidade de do lúdico, do lugar da brincadeira, do lugar de quebrar um pouco as regras, ou radicalmente as regras, do nosso contexto cultural e social, né? Então abre determinados parênteses e ali, na realidade, cria um espaço de arejamento em relação aos condicionamentos aos quais a gente é meio amarrado, né? Eu acho que, principalmente, por essa disponibilidade dele, né? Não, acho que não... Porque, na realidade, o que a gente busca é o desnudamento, desmascarar. A gente é revestido de máscaras sociais, culturais, educacionais. E o processo do trabalho é tira, tira, tira. E o que que se revela a partir disso? E isso eu acho que é uma coisa que, de alguma forma, atrai as pessoas, né? Seduz, né? Atenção, meu pessoal! Atenção, pois já vai começar a história de um fato que se deve calejar. Tudo começou num simples casório. Ali se deu um forró gozó. Ali, onde à beira do altar se encontrava um noivo tão triste, ansioso e só. Minhas principais influências nesse meio artístico, no circo, no teatro, começa pelo meu pai, né? Grande parte do que eu sei, do que eu sou, aprendi com ele. Mas eu tive outras influências televisivas também, por eles irem ao circo fazer o trabalho também. Os Trapalhões, por exemplo, iam ao circo fazer show. Então eles fizeram parte da minha infância diretamente. Não era só aquela coisa de ver na televisão, vou pegar como vou tomar como influência, não. Além de assistir na TV, eles fizeram parte diretamente porque eles iam no circo do meu pai trabalhar. Eles faziam show. Então, naquela época dos Trapalhões, era o grande fenômeno do humor na televisão brasileira, levando um pouco do circo, principalmente com a figura do Dedé, né, que leva o circo para a televisão. Então, essas pessoas fizeram parte diretamente da minha infância. Não só eles, como outros nomes, outros humoristas que também pegavam um pouquinho dessa veia do palhaço, né? O Roberto Guilherme, que trabalhava com os Trapalhões, que fazia o Sargento Pincel, também ia ao circo fazer o show dele, né? Junto com o Baiaco. Então eles tinham essa vertente do palhaço também. Pergunte o que ela gosta. O que ela gosta. Entendeu? Impressiona ela, diga o que você sabe. Eu vou impressionar. Eu vou impressionar. Cirulita, tudo bem? Tudo bem. A Cirulita gosta de trufa de chocolate. Eu gosto, mas não dou um. Não, eu sei fazer. A senhora gosta de bolo de maracujá? Eu gosto. Eu sei fazer. Do bolo. A senhora gosta de torta alemã? Eu gosto. Eu sei fazer. A senhora gosta de criança? Não. Opa, não é assim que faz, você assusta a dama. Eu vou assustar ela por quê, rapaz? Thank you.
não existe uma teoria fechada, existem várias versões. Não é? Quando a gente pensa um palhaço do circo, por um lado a gente acessa uma lógica do palhaço que a gente costuma chamar de palhaçaria clássica. Não é? E se a gente traz isso para o Brasil, tem um pouco essa característica do palhaço mais falastrão, mais aberto, até por conta do circo, da dimensão do circo. Se eu faço uma coisa muito pequenininha, pode ser que eu não acesse um público de 500, 600, 800 pessoas, como muitos circos comportam. Então eu tenho que, às vezes, usar recursos maiores, não é? E na lógica do circo, o palhaço foi surgindo, o circo surgiu dentro de uma lógica na Inglaterra, e depois o palhaço foi surgindo, na realidade, num primeiro momento, para ele cobrir os entreatos dos números que eram os principais. Né? E, então ele cumpria isso, vai mudar aparelho, não sei o quê, entra o palhaço fazendo um pouquinho de gracinha, tudo. E depois ele foi ganhando um pouco mais de espaço e até que ganhou uma credibilidade para ter um número específico dele. Por outro lado, também ele ajuda, porque no circo, como todos os números nos deixam num estado, enquanto espectador, de apreensão por causa do risco de que a maioria dos números... Se eu ficar muito tempo só nesse estado, psiquicamente eu não suporto. Isso já é uma coisa antiga nos teatros gregos, mesmo na coisa ritualística, tinha que atravessar alguma coisa jocosa, comédia, não sei o quê, para quebrar um pouco essa tensão. Dar um arejamento e aí dá para eu encarar o próximo número. Então tem muito isso, né, da coisa grandiloquente. Eu acho que, assim, o palhaço é a figura principal do circo. Nós podemos não ter um trapezista, podemos não ter um malabarista, nós temos que ter um palhaço. A figura principal do circo é o palhaço. Principalmente quando ele tem um pouco dessas gags, de fazer um pouco de cada coisa dentro da arte circense. Ele se vira o Tony, na verdade. Então, eu acho que o palhaço no circo é a figura mais importante. O palhaço, ele está muito vinculado à questão do circo, né? Então, assim, a gente sabe que no circo tem diversos personagens, vamos dizer assim, o trapezista, o malabarista, a equilibrista. E o palhaço é aquele cara que, para ele, é permitido fazer tudo no circo. Então, o palhaço, ele pode ser equilibrista, ele pode ser malabarista. Então, ele atua dentro desses vários campos dentro do circo também. Só que com o diferencial da graça, né? Ele fica fazendo graça o tempo inteiro. Ele é aquele cara que, se errar no malabares, não tem problema, porque a plateia vai rir, vai gostar. Se cair de cima da corda, vai ser um estardalhaço geral, todo mundo vai amar. Então, assim, dentro do circo, o palhaço é esse cara. Ele é um coringa, ele faz tudo, ele está no lugar do apresentador, ele está no lugar de quem faz a piada, ele vai para a plateia, ele volta. Então, se um palhaço, ele está mais vinculado a esse universo do circo, quando a gente fala palhaço. Falando um pouco do que é o trabalho de palhaço, o palhaço do circo, talvez um pouquinho do clown, o que é a nomenclatura do palhaço dentro do circo, porque... Tem um dos palhaços que nem sempre ele é engraçado. Ele arma a piada para o outro fazer a graça. Que também, dentro de uma nomenclatura, se chama Kron. É o Kron e o palhaço, como na nomenclatura do clown, é o Branco e o Augusto. O palhaço no circo, ele é a figura, na minha opinião, a figura mais completa do circo. Porque ele pode usar de todos os artifícios. Ele pode usar da acrobacia, ele pode usar do malabares, ele pode usar da mágica, né? Mas ele é o palhaço. Né? Então, dentro da nomenclatura circense,
Um palhaço que faz vários números circenses, ele sabe fazer. Só que às vezes ele faz errado, propositalmente. Ele se chama o Tony. O Tony, no circo, é um palhaço que, além dele ser palhaço, ele sabe fazer várias coisas dentro do circo. Ele pode usar da acrobacia, ele pode usar do malabares, ele pode usar da mágica, né? Então, por isso que eu digo que, na minha opinião, o palhaço no circo, ele é a figura mais completa. É aquele que pontua todo o espetáculo circense. Senhoras e senhores, e agora com vocês o malabarista. O malabarista entra, faz o seu número, daqui a pouco vem o palhaço, né? E que ele pode até vir falando que ele também é malabarista, mas ele faz tudo errado. E ele é a pessoa, é o personagem do circo que tem que estar ligado a tudo. Porque ele faz um roteiro de esquetes. Olha, hoje eu vou fazer isso, vou fazer esse e esse. Mas quando nós fazíamos no circo, nós sempre deixávamos um esquete de stand-by, né? Porque vamos supor que na hora de apresentar o malabarista, o cara ainda está lá no trailer, está terminando de se arrumar, entra o palhaço, né? Então o palhaço, ele tem que estar ligado a isso. O palhaço no circo é aquele que ele brinca com a plateia. Ele não tem esse problema. Ele vai na plateia, ele volta, ele brinca. Ele pode começar uma cena na plateia, né? Esse é um pouco do palhaço do circo. As gags do palhaço do circo. O saber cair. Aquela coisa clichê que todo mundo ri. Ah, o palhaço vai sentar, o outro puxa a cadeira e ele vai cair, né? Tem essas gags que faz parte da figura do palhaço. O público realmente tem uma importância fundamental na atuação do palhaço. Porque o palhaço, no circo, ele pode jogar com a plateia. E aí ele também tem que estar atento para a resposta que a plateia vai dar, né? Tem um link muito grande da plateia e do palhaço, público e palhaço, né? Porque o apresentador, ele tem um link com a plateia, mas ele tem um link de fazer a apresentação do espetáculo, né? O personagem, a persona do dono do circo, senhoras, senhores e crianças, respeitável público. O palhaço, ele já vai fazer isso de uma forma diferente. Ele já vai direto na plateia. É de fundamental importância o palhaço ter esse link com o público, com a plateia. Nós temos hoje aí grandes projetos como Doutores da Alegria, Companhia do Riso, e que fazem toda uma diferença na vida das pessoas dentro dos hospitais, né? O que é a palhaçoterapia? É exatamente aquilo que a gente já falou, né? O palhaço, ele tem esse poder de transformar a vida das pessoas para melhor, trazer um sorriso, trazer um ambiente mais alegre para aquelas pessoas que estão debilitadas em cima de uma cama. Então, nada mais é do que palhaços que visitam essas pessoas, ou adultos, crianças e etc., no hospital, e fazem daquele momento ali um momento melhor para aquelas pessoas, acabam dando força, né? Já é comprovado que esse tipo de trabalho realmente melhora o andamento do paciente, né? A melhora do paciente. Então, assim, é fantástico. E é uma área que pode ser muito bem explorada, né? Tem poucas pessoas ainda que fazem, mas já é um trabalho reconhecido. Bem, o palhaço, ele está cada vez se expandindo mais, né? As áreas de atuação. Tem o palhaço de circo em si, depois ele ganhou o teatro, as salas de espetáculos. O palhaço da rua é um palhaço, assim, genuíno, maravilhoso, que eu acho que ele traz uma cidadania maravilhosa, tanto para ele quanto para quem enxerga. E os hospitais, os palhaços chegaram nos hospitais, né? Então, nas praças e
acho que ele está ganhando espaços, né? A cada dia. Eu acho que a nossa sociedade está precisando bastante desse riso ou dessa emoção, né? Porque o palhaço não é só o riso, ele traz uma emoção humana mais verdadeira, né? Sem as prisões. Eu, na verdade, usei dois nomes na figura contra o palhaço. Meu pai me colocou um nome lá no início que se chamava Bodega. Pô, Bodega, tudo bem. E depois veio o nome de Lambancinha, porque meu pai tem o nome de palhaço de Lambança, puxou Lambança e Lambancinha, né? Porque um tio meu também, numa determinada época, fazia dupla de palhaço com meu pai, que usou Lambança e Lambancinha. E aí depois eu acabei pegando o nome, trazendo mais forte esse nome. Normalmente, você busca um nome, esse já tem, por exemplo. Na maioria das vezes, aparece um nome que fica engraçado. Eu, por exemplo, não sei de onde meu pai tirou Lambança, nunca perguntei para ele. Aliás, vou perguntar, né, da onde veio Lambança. E aí, consequentemente, veio Lambança e Lambancinha. No meio circense, nós somos conhecidos pelo apelido. Muita gente, por exemplo, no meio circense, não sabe o nome verdadeiro do meu pai. É o Lambança, é o filho do Lambança, é o Lambancinha. Os espetáculos de palhaços, eles geralmente têm uma nesga para o improviso. Nunca é um espetáculo fechado, com aquele texto fechado, né, como é um espetáculo convencional do teatro. Ele está sempre com uma abertura para o improviso que vem exatamente dessa comunicação com a plateia. Não é total improviso. Há quem seja, mas existe sempre um roteiro. A vivência da gente vai trazendo o seu repertório, o seu pequeno roteiro, mesmo repertórios individuais que vai sendo criado à medida que você vai vivenciando, né, com as pessoas. Nós carregamos um do outro, né, um pouquinho de cada do outro. Eu carrego um pouco do palhaço e o palhaço carrega um pouco de mim, da minha personalidade, né? Eu sou palhaço no dia a dia. É lógico que em algumas situações você tem que ter um outro tipo de comportamento, mas em casa estou sempre brincando, sempre nessa alegria do palhaço. Cada trabalho de palhaço ou como ator me emociona. Estar de frente para o público, em algum momento fazer o público sorrir, um sorriso verdadeiro, às vezes com uma simples gag. Vou sentar na cadeira, vou cair. E aí o público ri porque hoje nós temos uma vida muito corrida, ninguém tem tempo para nada, e aí você tira um pouco a atenção de toda essa tecnologia, da corrida, dessa confusão que é o dia a dia, e naquele momento, naquele, de repente, meia hora, 40 minutos, uma hora, você está fazendo o público rir, você está dando um diferencial para aquela pessoa que está ali. Fala, desembucha que tá todo mundo aqui querendo saber! Sala!
Sem mais nenhum porém, vamos logo aos finalmente. Senhorita Dona Margarida, aceita o senhor Juvenal como seu legítimo esposo até que a morte os separe? Aceito, minha gente, que eu vou te encarar é hoje! Senhor Juvenal, aceita a senhorita Dona Margarida como sua legítima esposa até que a morte os separe? Aceito! E agora, dando fim a todo este trolló, eu vos declaro casados no nosso Borobodó!